Descontando as 8 horas recomendadas de sono, provavelmente você passa mais tempo no trabalho do que em casa. Então não dá para esperar o fim do expediente ou o final de semana para se cuidar. Para ajudar você a equilibrar a vida pessoal com a profissional e ter mais qualidade de vida no trabalho, siga essas dicas. Bata ponto na academia. Tenha metas de vida. Dê um upgrade na sua rotina. Valorize o trabalho em equipe. Importante também cuidar da mente e receber os feedbacks da natureza. Faça mais reuniões como essas. Afinal, a vida é uma só e o trabalho pode ser uma parte divertida dela. Feliz Dia do Trabalhador! Uniplan, um plano inteligente, igual a você.